Parabéns! Boa corrida, Sarina! Obrigada. Aperitivo? É, isso foi legal da parte delas. Por que que você tá falando com as terrestres, hein? Não vai me dizer que tá se tornando uma traidora também. Eu vi como tratou aquele tubarão. Quem é a traidora aqui? Vamos. Que grossa. Ah! Ei! Aquária! Maninha, você tá aqui? Falando nisso, onde a gente tá? É a floresta mística do Kelp. A Aquária e eu costumávamos brincar bem ali. Você realmente cuida dela. Eu sou bem protetor quando o assunto é a minha irmã. Ainda mais depois que perdemos nossos pais. Nossa, eu sinto muito. Nem posso imaginar o quão difícil deve ser. Somos bem grudados. Ainda mais com a diferença da cauda. Sabe como é? Sei o quê? É que ela precisa de uns cuidados a mais. Olha, ela parece ser bem capaz.